Em maio de 2018, o Google anunciou a chegada da função da realidade aumentada ao Google Maps e aos poucos está liberando a versão de testes para alguns usuários da plataforma. O novo recurso utiliza a câmera do celular para reconhecer o local e guiar os usuários a partir de sinais gerados por inteligência computacional. Há duas semanas, nossa equipe passou a utilizar a realidade aumentada no Google Maps e percebemos um grande avanço no serviço. Mesmo estando nos primeiros estágios de desenvolvimento, é muito mais fácil usar o aplicativo usando a realidade aumentada. Ao abrir o Google Maps e iniciar o modo RA, será necessário fazer uma varredura do local, movendo a câmera para a esquerda, para a direita e para cima. Dessa forma, a inteligência artificial irá reconhecer os prédios ao nosso redor e indicar o caminho a seguir. Através da câmera do celular, aparecem mesclados com a realidade alguns objetos virtuais, que servem para nos guiar pelo trajeto. Assim, caso você esteja indo para o lado errado, aparecerão setas indicando a direção certa. É realmente muito fácil de usar o serviço de navegação assim. Isso porque a realidade aumentada do Maps utiliza as informações visuais para reconhecer a nossa localização e não apenas o GPS do dispositivo. Isso evita que fiquemos andando de um lado para o outro, tentando identificar qual direção pegar, como acontece hoje em dia. O lado negativo da função é que nesta fase de testes ainda consome muita energia do celular. Contudo, o Google recomenda o tempo todo que baixemos o celular para prestar atenção à nossa volta e assim evitar acidentes. HostGator, seu site sempre no ar. Acesse hostgator.com.br.